Olá pessoal, meu nome é Jonas Guimarães, sou fisioterapeuta do Centro Paraibano de Quiropraxia e eu estou aqui hoje para tirar um pouco de dúvida, porque o pessoal está perguntando se a quiropraxia serve para ser usada em criança. E existe sim a quiropraxia pediátrica. Então nós podemos utilizar a quiropraxia desde o bebezinho de um mês, dois meses, até um idoso, né, na melhor idade aí. Então eu vou mostrar a vocês já já como é que funciona isso em uma criança. Então pessoal, aqui está o Heitor. A queixa do Heitor é que ele muitas vezes ele vai correr e tropeça muito. Então quando isso acontece, pode ser porque ele começa a desenvolver um desequilíbrio ao nível do quadril. Então quando nós vamos avaliar, observamos essa diferença entre um pé e outro. Então, ele não tem a perna menor que a outra, ela está menor. Então, isso pode ser um desalinhamento ao nível do quadril. Então, vou mostrar a vocês como é feito esse tratamento, ok? Então, é um tratamento indolor e é rápido. Um tratamento da criança é um tratamento muito rápido. Porque a doença, o problema não está instalado ainda. Então, quando nós terminamos de fazer o ajuste do quadril, vamos avaliar novamente a perna e aí observamos um alinhamento. Só um pouquinho. Nós observamos um alinhamento ao nível do quadril, né? E as pernas igualadas.